Finalmente saiu o resultado do evento da Dragon Rework. Assiste esse vídeo até o final, mano, porque tem muita Dragon braba. E se você gostar do vídeo, mano, não se esquece de deixar o like, se inscrever e ativar o sininho. Vamos colocar uma meta pra esse vídeo aqui de 300 likes. E se você tá procurando um lugar no Roblox, mano, pra deixar sua skin muito mais braba, tem o grupo do Lorde. Vou deixar aí no primeiro link da descrição, porque na moral, olha esses itens que você pode colocar na sua skin, mano. Vai deixar ela muito braba. Na moral, um item que eu tô apaixonado aqui, esse chapéu aqui do Ace, tá? Ficou muito, mas muito brabo. Se fosse vocês, eu já corria pra pegar. O link tá aí na descrição. Alguns dias atrás, a galera da administração lá do meu Discord organizou um evento. E eu até anunciei esse evento aqui no canal, que foi o da Dragon Rework. Aonde vocês que quisessem estar participando pra ganhar qualquer tipo de premiação em Robux, tinham que fazer um desenho da Dragon como vocês queriam aqui dentro do jogo. E bom, tivemos muitos desenhos, mas só alguns passaram para a fase de votação pelo Discord. E esses que passaram foram votados por todo mundo que participava do Discord. E os mais votados, no caso top 3, receberam premiações. E vamos dar uma olhada, porque na moral eu ainda não vi. Eu só vi o anunciamento lá que a galera da administração colocou dos vencedores, mas eu não dei uma olhada específica nos desenhos. E vamos dar uma olhada pra ver quem foi os vencedores, porque eu tô muito curioso. Tô aqui no meu Discord e a votação do evento rolou nesse chat aqui. E cada moderador do Discord teve a possibilidade de conseguir escolher uma fruta pra estar se representando. E caso o desenho que o moderador escolheu ganhasse, o moderador também ganhava Robux. Então, obviamente, não fazia sentido eles fazerem panelinha. Tá. Mas vamos começar aqui pelo primeiro do Megumi, que é um vídeo. Eu mandei play aqui, vamos dar uma olhada. Olha, tem o Z, que o boneco... Ah, tá, beleza, começou a se mexer agora. E, mano, o que é isso? Caramba, puxou um poder pra ele, fogo no rosto, né? Acho que é na boca. E um cuspe de fogo, né? E, meu Deus do céu, que absurdo. Meu Deus, mano. Roubado, tá? Roubado. Tá, agora é o X, vamos dar uma olhada. O boneco fica como se fosse dar um dash. E ele literalmente dá um dash na cara do cara. Depois vai pro C. O que esse C faz, mano? Agora é um dashzão e vai dando combo. Depois chuta o cara pra cima, manda pra baixo. Ih, eu vi uma cauda da Dragon? Eu acho que era da animação. Tá, agora é o F, que obviamente deve ser o voo, né? E é isso mesmo. E olha que louco, mano. Aparece uma asa, depois aparece a outra. Que da hora. E o V, que deve ser a transformação. Isso é óbvio, né? Apertou o V aí, ó. Cadê? Ué, tá acontecendo alguma coisa aí, hein? Meu Deus do céu. Caramba, tem até cutscene, mano. Nossa. Não deu tempo pra mais. Ah, mano. Eu queria ver a transformação, velho. Pô, na moral, tava muito bom. Mas eu queria muito ter visto a transformação. Tá, vamos pro próximo. O próximo é o Tio Uta. Esse aqui foi desenho, não foi vídeo. Vamos dar uma olhada. Oxi, como assim, mano? Fireform, Radioactive Form. Caramba. Mano, ficou muito louco essa forma híbrida. Papo reto. E a forma do dragão também, mano. Mas essa ideia de forma radioativa, caramba! Tem as habilidades do Z aqui, que é um cuspe, depois o X, que é como se fosse um dash e joga o cara pra baixo. Na verdade, dá um dash com o cara, né? Da hora. O F é o voo, o C é vários cuspes do dragão, né? Como se fosse aquela habilidade que a gente tem no jogo. E o V é o Void Hybrid, no caso, a forma híbrida, mano, que da hora. E aqui tem as habilidades transformadas, né? Que, sinceramente, ficaram bem parecidas, mano. Principalmente essas três aqui, eu achei bem idênticas do jogo. Tá, e por último temos o V, Imperial Evolution, que eu acho evolução, né? Mano, que loucura. Aí chega nessa forma, ó, na forma radioativa híbrida, que a habilidade é como se fosse... Meu Deus do céu, que loucura, mano. Que da hora, mano. Esse cara pensou muito de... Mano, tipo, eu não sei nem o que falar. Só sei que ficou muito louco, velho. Aqui as habilidades da forma híbrida são... Ah, aqui são totalmente diferentes, mano. Olha que louco. Na moral, papo desse daqui tinha de parabéns, hein, mano. Nossa, ficou muito louco isso aqui. Depois tivemos do Kenji, que na moral, que absurdo o desenho dele, mano, tá na moral, impecável, velho. Tá, as habilidades é um cuspe de fogo, depois, nossa, mano, pega o cara, faz um redemoinho e joga o cara no chão, tá com um bagulhinho de fogo que dá stun, mano, e dá pra segurar, ó, da hora. Tem o F, que é o voo, e o V, que é o Dragon King Scale, que é a forma híbrida. Nossa, mano, na moral, esse cara desenha muito, tá? Aqui
tem as habilidades da híbrida, ó. São três cabeças de dragão. Depois é um, acho que um dash, né? Você vai dashando no cara e depois joga ele pra baixo. Ele diz que esse aqui é igual o V da Flame Awakening, mano. Caramba, o tamanho, né? E o F, que é como se fosse... Ele deixou aqui claro como se fosse o F da Mamute, que é como se fosse um dash. Só que aqui o usuário deixa o cara com burn. Mano, da hora. Na moral, essa daqui ficou louca, tá? Papo reto. Tivemos o do Lorde, que na moral o desenho dele ficou muito bonito. Teve muita qualidade, mas eu achei muito parecido com a Dragon atual do jogo, tá ligado? Como era pra ser algo que fosse o rework dela, aí não tem muita diferença, né? Mas que o desenho tá bonito, tá demais, mano. O cara sabe fazer muito desenho, principalmente a questão de sombras, que é o que, uma das coisas que eu tô achando mais difícil de aprender pra lançar item no Roblox. Tá, esse agora é do Dream, mano. Vamos dar uma olhada. Vamos abrir. Caramba, o desenho é mó pequenininho, mas é cheio de detalhe, tá? E aqui é como se o dragão girasse e tacasse um dash ou é um raio. Mano, eu acho que aquilo é o dragão, isso aqui é um raio. Meu Deus, olha o tamanho do raio comparado ao dragão. Nossa, velho, ia quebrar o jogo. Chuva de trovão, mano. Caramba, é como se fosse aqueles cortes, só que 360, mano, que louco. Rajada pulverizadora, parece muita habilidade do C, só que com raios, né? Tá, aqui a gente tem a forma híbrida, que é o Z, ele pula, vai pro céu e, nossa, outro raiozão. Tem o X, que é o chute do trovão. Ó, da hora pra caramba. E o F, que é o voo. Tem mais habilidades aqui na forma híbrida. Tem o C, que é o... Nossa, mano, isso aqui ia ser muito roubado. E, por fim, a forma híbrida. Que tem os buffs aqui que ela dão, que aumenta 30% de defesa, velocidade, papapá. O formatinho da forma híbrida ficou bonita, tá? A ideia desse cara ficou muito boa, mas eu acho que ia ser muito apelão pra dentro do jogo. Tá, agora indo pro Y. Ele só... Mano, ele só fez a forma híbrida, mas na moral, ficou muito louco. E papo reto, se isso aí não parece do Bloxfruit, mano, eu sou maluco. E ele até usou o fundo, mano, lá do castelo, do segundo mar. Na moral, isso aqui ficou de parabéns, velho. Tá muito parecido com o Bloxfruit, mano, o desenho. Tipo assim, óbvio que o Bloxfruit ia ser totalmente diferente, mas o estilo da pegada, tá ligado? Essa forma híbrida, mano, na moral, não parece ser a forma híbrida dessa forma completa aqui? Mano, é muito parecida. Tá, agora passando pro próximo, a gente teve o do Ray. E, bom, é uma fruta do dragão azul. Caramba, ele pensou, tá? Como vocês podem ver, tem o Z, né, que é como se fosse um soco do dragão, que solta um dragão. Tem o X, que são clones, mano. Que ideia louca, cara. Tem o C, que é o golpe, né? Que, bom, ele dá um dash e eu acho que ele vira o dragão e atravessa o cara, como se fosse aquele ataque do Goku. Eu acho que é isso. Caramba, ele tem expansão de dominó. Essa ideia foi boa, tá? Foi genial. E por fim, o Corrida Malevolente, né? Que ele corre, basicamente. Mas, na moral, a forma híbrida que ele fez aqui na direita ficou muito louca, mano. Tem até o xizinho do Luffy no meio. Tá, partindo pro próximo, a gente tem um vídeo do Shanshiro. E vamos dar uma olhada, que o vídeo dele é bem pequeno. É 20 e poucos segundos. Vamos ver se a gente... Ele escolheu a forma híbrida? Interessante, ó. Olha ele se transformando. Caramba. Ô, parece o Chifre. Freeze, mano, na forma híbrida, da hora. Tá, e agora eu acho que é a forma completa, né? E o vídeo acabou? Ah, não, acabou não, calma. Ih, acabou. Tá, vamos pro próximo, que esse acabou bem rápido. Esse é o do Tangerina. Esse do Tangerina tem um minuto. Ó, tem o Z, que... Caramba, ele faz um fogo na mão. Tome. Ô, louco, atravessa bloco. Nossa, uma habilidade que atravessa parede, mano. Tá, agora é o X. O que aconteceu? Ah, ele voou, mano, ele fez meteoro, da hora. Agora é o C, que o boneco some do nada. Ô, louco, que isso, mano? Começa a expelir fogo pra tudo que é lado, pelo que eu entendi. O F agora, que eu acho que deve ser o voo, né? Não pode faltar. É exatamente, ó, forma híbrida. Caramba, animação, como se ele estivesse saindo do ovo, mano, que da hora, lá ele. Mas seria uma animação muito louca, essa ideia foi muito boa. Na moral, ficou muito bom, Tangerina. E por fim, um desenho do Hip Diz, que pra quem não sabe, ele é um dos contribuidores do Bloco Fruit, mano. E olha o desenho que ele fez, mano. Ficou muito brabo. Realmente, mano. Em quesito qualidade, esse aqui tá de parabéns. Eu acho que é o que mais tem qualidade de imagem, tá ligado? E principalmente na questão da iluminação e das sombras. O desenho ficou absurdo. Ah, e pra quem não sabe ainda, os vencedores foram Kenji, Hip Diz e Tio Uta. Caso o Hip Diz aqui ficou em terceiro. Na verdade, em segundo, desculpa. Tio Uta em terceiro. Caramba, esse aqui foi o que eu mais gostei. E o Kenji em primeiro. Primeiro, que sem dúvidas o desenho dele tá muito bonito também. Quero agradecer a todo mundo que participou desse evento do Discord, mano. Vocês foram incríveis. Tivemos muito mais outros desenhos da galera. E, na moral, mano, ficou absurdo. Mas esses foram os principais que mais se destacaram. Também teve uma galera que eu vi que tava tentando
tentando pegar desenho de inteligência artificial, hein? Toma cuidado. Bom, é isso. Se vocês gostaram do vídeo, não se esquece de deixar o like, se inscrever e ativar o sininho. E se vocês querem mais eventos lá no Discord, comentem aí quais eventos vocês querem agora. É isso, valeu, falou e fui.